tivessem informação, fosse chegassem aquela chamada de atenção necessária para nos podermos defender a casa onde nós estamos, enfim, o nosso mundo. Muito obrigado por estarem aqui presentes. Olá, bom dia a todos. Eu sou a Ana Regina Ramos e sou responsável pelo Jornal de Referência, que está, faz parte da organização aqui deste evento. Vou apenas agradecer a vossa presença e também referir aqui também os meus colegas que estão aqui presentes do Jornal de Referência, que é a Vanessa Pereira, que vai entrar já no painel a seguir, a Filipe Albergaria, mais à tarde, e a Denise Pessoa, que está ali na parte da imagem. Obrigada pela vossa presença e espero que gostem do nosso evento. Eu trabalho na Câmara Municipal de Penafiel, na parte do Serviço Municipal de Proteção Civil, e comecei a trabalhar na Câmara Municipal num gabinete, que é o Gabinete Agroflorestal, que foi criado especificamente para lidar com as questões dos incêndios florestais, ou seja, é uma estrutura municipal que teve como missão caracterizar e estudar a dinâmica dos incêndios florestais no concelho, no sentido de podermos propor e intervir no território de forma a reduzir a problemática dos incêndios florestais, seja na quantidade de incêndios que temos, seja nos impactos que esses incêndios florestais nos trazem. Em 10 minutos é muito difícil conseguir compilar aquilo que é o impacto das alterações climáticas com a problemática dos incêndios florestais. Eu trago-vos aqui apenas duas imagens que vão servir de apoio para uma abordagem diferente daquilo que se calhar vocês costumam ouvir. O que é que este gráfico acaba por representar? Diz respeito ao histórico dos incêndios florestais que nós temos no país, desde 80, dos anos 80, dos anos 70 para cá. E aquilo que nós verificamos tem uma linha que diz respeito à área ardida que tem vindo a resultar dos incêndios florestais que nós temos tido todos os anos no país, e aquilo que nós verificamos é que é uma linha que é crescente. Nós tínhamos incêndios, sempre tivemos incêndios, somos um território com fogo e vamos ter de continuar a ter incêndios, mas enquanto que no início dos anos 80 nós tínhamos incêndios que resultavam uma pouca área agrícola, nós depois começamos a partir dos anos 90 a ver essa área agrícola aumentar todos os anos. Temos depois um período em que esse... Sempre tivemos fogo. Esse fogo traz-nos uma área agrícola que podemos pensar que não é benéfica, ou seja, essa área agrícola acaba-nos por trazer um benefício para o território, porque nos vai reduzindo cada vez mais o potencial de incêndios que nós vamos ter. Aquilo que nós assistimos são, a partir dos anos 80 até os anos 90, tínhamos realmente incêndios. Esses incêndios traduziam as áreas agrícolas quase sempre inferiores a 50, 60 mil hectares por ano. A partir dos anos 90 começaram a ter um impacto muito mais significativo no nosso território. Começamos a ter incêndios que num ano consumiu mais do que 100 mil hectares de área agrícola, e os 100 mil é esta risca que aqui está na cara. Anos 90, anos 2000, 2003, 2005, aí sim passamos a lidar com uma outra dimensão de incêndios florestais, em que passamos a ter 100 mil, 200 mil, 300 mil hectares de área agrícola. Anos de acalmia, no pós-2005, e regressamos agora, outra vez, em 2015, 2016, 2017, o ano passado, a chegar em cima aos 440 mil hectares. Agora posso-me sentar? O que é que estas duas linhas representam? Nós temos ali um primeiro traço a tracejado que diz respeito à meta que está estabelecida ao nível nacional para o máximo de área ardida que nós deveríamos ter no país. Ou seja, temos 100 mil hectares, que seria aquilo que era desejável que ardesse por ano no país, que é aquela tracejada que vai ali, que foi definido para o período de 2006 a 2012. E aquilo que fizemos, e se calhar num rasgo de maior ambição, nós definimos que a partir de 2013 deveríamos ter não mais do que 25 mil hectares de área agrícola por ano. Os 25 mil hectares estão representados aqui.
Enquanto que nós, quando avançamos com o Plano Nacional de Defesa da Floresta e começamos a adotar uma série de medidas para reduzir o impacto dos incêndios florestais, assumimos um compromisso de 100 mil hectares, a partir de 2013 assumimos um compromisso de não ter mais do que 25 mil hectares de agrário da floresta. Desses 25 mil hectares, aquilo que nós, no ano passado, tivemos, foram nada mais, nada menos de 440 mil hectares, a que se juntam cento e poucos mortos, e uma imensidão de casas, de zonas industriais e de infraestruturas que foram danificadas com os incêndios. A segunda imagem que eu ia pedir para colocarem diz respeito à evolução que nós vamos tendo com esta dinâmica de incêndios florestais. É uma abordagem que é muito desenvolvida por parte dos espanhóis, isto é, tivemos cá um grande especialista, que era o engenheiro florestal, o Marco Castelnor, que veio fazer a investigação e a análise dos grandes incêndios que tivemos em 2017, e ele classifica os incêndios florestais por gerações. E estas gerações de incêndios florestais, aí sim, estão diretamente ligadas àquilo que poderá ser o efeito das alterações climáticas nesses incêndios. Apenas como forma de contextualizar, os incêndios florestais, o comportamento dos incêndios florestais pode-se traduzir por três variáveis. Uma delas que é a topografia, que é as características do relevo onde eles vão arder, e essa nós não conseguimos mexer. Temos depois uma segunda variável que é a meteorologia, que vai ditar a forma como um incêndio arde com maior ou com menor intensidade. E essa meteorologia em si está diretamente ligada àquilo que são, o que é a consequência das alterações climáticas. E depois uma terceira variável que são os combustíveis, que é aquilo que está disponível para arder. O período principal de extinguir esses grandes incêndios é durante a noite. Depois também temos que ter outra preocupação, que é os reacendimentos, que foi outra das situações que tivemos o ano passado. Os reacendimentos, se não forem, muitas vezes o incêndio é extinto durante a noite, e depois as equipas que estão lá, sejam bombeiros, setores florestais, VIPs, FEB, entre outros, encostam-se um bocadinho a descansar do período noturno, e o que acontece? Esse incêndio, quando vai reacender, não vai reacender só num sítio. Reacende em vários e depois perdeu-se o incêndio porque o rescaldo não foi bem consolidado. Em relação aos bombeiros financiados, é a única coisa que temos a dizer. E prevenção acima de tudo, e se virem alguma situação, melhor é ligar logo para não deixar algo pequeno chegar a algo ainda muito maior. E uma notazinha para os alunos: eu fico muito contente quando os professores e as entidades em geral organizam eventos destes para jovens de uma forma muito adulta, muito madura, em vez de. Às vezes podemos optar por jogos ou por áreas mais infantilizadas, mas o que estamos aqui a fazer é um evento muito adulto e muito maduro para uma audiência muito jovem. Portanto, isso é de congratular, é muito bom, mas também requer dos alunos aqui a responsabilidade de também agir da mesma forma e tentar refletir um pouco sobre aqui as temáticas que estão a ser abordadas. Bom, eu não venho falar diretamente sobre incêndios florestais, venho apresentar-vos talvez um convite à reflexão e um estudo que eu desenvolvi no âmbito do meu doutoramento, já lá há alguns anos. São muitos slides, portanto eu vou passar muita coisa à frente. Tem-se falado muito de floresta, também por causa de bons motivos, mas também pelos maus motivos, nomeadamente os incêndios. Eu trago aqui uma coleção de notícias que vão saindo nas notícias, na imprensa em particular, e, como eu dizia, um convite à reflexão. Portanto, o governo quer voltar a apostar nos incêndios, o governo quer voltar a apostar na defesa da floresta, voltar a apostar na floresta portuguesa, e vejam as imagens que aparecem. Portanto, a proteção das florestas, não é muito comum, quer dizer, o governo, o título é o governo volta a apostar na floresta portuguesa, e aparece uma imagem. Quem nos dera que fosse assim a floresta portuguesa. A floresta original portuguesa é assim, mas, lá vamos, e aqui os colegas da Proteção Civil e dos Bombeiros certamente dependem-se com imagens destas muito poucas vezes, lamentavelmente. Pode passar à frente, obrigado, pode passar. Portanto, apoio à certificação florestal, floresta mista resiste mais a variações do clima,
A produção florestal não acompanha as necessidades da indústria, vamos passar de vento, dava aqui pano para mangas. Pronto, aquilo são as notícias e as imagens que ilustram as notícias, mas o que temos no terreno é isto. Não tem nada a ver com as imagens que vimos lá, nas notícias, e que transmitem a imagem de uma floresta idílica, paradisíaca, cheia de biodiversidade. O que vemos é isto. Estas fotografias foram todas tiradas por mim em território nacional. E esta também. Mas vejam, do lado de cá temos floresta nativa, aqui, floresta nativa, e é uma pequena manchinha isolada num mar de quê? Que árvores são aquelas lá atrás? Não. Oh, exatamente. Vocês sabem de onde é que é originário o eucalipto? Exatamente. E, portanto, uma árvore australiana é a nossa árvore mais abundante em Portugal. E só isto diz aqui alguma coisa de estranho. Pode passar à frente, por favor. Portanto, está aqui, encontrei também aqui uma petição, já um pouco antiga, que diz: plantações não são florestas. E, efetivamente, se formos à definição ecológica do que é uma floresta, o eucaliptal não é uma floresta. Portanto, quando aparecem as notícias a dizer governo volta à floresta, governo aposta na floresta, não, o governo está a apostar em fábricas, porque os eucaliptais são o semelhante a uma fábrica, a um piso fabril. Ou que em vez de saírem de lá peças, ou contadores, ou garrafas, saem de lá árvores que servem para fazer papel. Mas não são uma floresta. Portanto, que floresta é que nós temos? Pode passar, por favor. Isto seria uma floresta, a nossa floresta nativa, portanto, uma floresta mista de carvalhos, castanheiros, etc. E muitas espécies de arbustos também, com muita biodiversidade. Sobre a biodiversidade, pode passar. Todos nós já sabemos que porque é que devemos protegê-la, não é só porque é bonita, é porque temos que proteger as espécies. É porque... Aquele mapa, o retângulo grande do lado direito, não sei se conseguem ver mesmo, no centro do mapa está uma manchinha branca, sim, uma forma meio triangular. Essa manchinha branca é floresta mista, neste caso é a Mata Nacional do Saco, que se deu aqui de exemplo para estudo. É uma floresta mista, aquela língua cinzenta que atravessa o centro e vai para o canto inferior direito é um cordão de pinhal bravo, portanto, pinheiro bravo. Tudo o cinzento escuro é eucaliptal, portanto, é o elemento dominante da paisagem. E do lado esquerdo vemos a agricultura tradicional da cinza, e aquele cinza muito clarinho, quase branco, é a agricultura intensiva. Pode passar. E o estudo, o objetivo deste estudo foi comparar os níveis de biodiversidade nestas várias áreas de produção agrícola e de produção florestal. Pode passar. Utilizando não apenas uma espécie ou um grupo animal ou florístico para fazer este estudo, mas, enfim, a biodiversidade como um todo, para garantir que as respostas verificadas num grupo não dependiam do estilo de vida ou da ecologia desse grupo animal, mas sim que a biodiversidade se comportava assim como um todo. Pode passar à frente. Portanto, muito, muito, muito sucintamente, o que é que nós vimos? Que a agricultura tradicional, portanto, as hortinhas, com a rotação de culturas, com a água fresca e doce disponível, com pouco uso de agroquímicos, e a floresta mista são os locais onde havia mais espécies, mais diversidade de espécies, mais número de indivíduos e também populações mais estáveis. E as monoculturas exóticas, leia-se, os eucaliptais, onde efetivamente existia. Enfim, é verde, mas é um deserto verde. Nada se passa ali em termos de proteção da natureza. Portanto, em conclusão, muito, muito sucinta, quanto maior a complexidade da floresta, maior a saúde das suas comunidades ecológicas. E o que é que se tem a ver com a nossa qualidade de vida? Previne-nos cheias, previne-nos incêndios, garante-nos água, garante-nos solos, etc. Pode passar a frente, por favor. Estes números, não vou falar específico sobre eles, vou só dizer que com os resultados recolhidos também foi calculado o potencial para a conservação da natureza daqueles habitats, e vemos ali que os sorrisos estão na Mata do Saco e na floresta e na agricultura tradicional, mas a última linha que está ali na barra da tela mostra que as boas áreas ocupam respectivamente 0,4% do território e 3% do território.
Isto é uma área de estudo que vocês viram ali à volta da região da Aveiro, mas é aplicável a toda a região centro do país, entre o Mondego e o Douro. E, portanto, quero dizer que para a conservação são bons cerca de 3,5% do território. E aquilo que não presta ocupa, se somarmos as áreas intermédias, 42% mais 24% mais 21%, estamos a falar de 80% do território que não é bom para a conservação da natureza. Ora, como é que nós podemos fazer? Que a gestão e a proteção civil e a gestão e a proteção das populações, quando temos um cenário deste tipo? Pode passar, por favor? Pode passar à frente. Mais? E depois, isso é o convite à reflexão de que floresta é que nós queremos, que biodiversidade é que nós queremos e, obviamente, nós estamos aqui a representar instituições e adultos e coisas que não dependem da juventude, mas se calhar dependem muito mais e, portanto, é muito importante criar este tipo de debates para convidar à reflexão e ao papel que cada um de nós pode ter nestas questões, porque todos nós, por mais pequeno que seja o nosso papel, podemos ter algo a fazer ou pelo menos algo a dizer ou algo a exigir às nossas entidades representantes sobre este assunto. Muito obrigada. Vocês batem muitas palmas, espero que isso signifique também o vosso interesse e a vossa concentração neste tema. Porque não sei se alguém aqui, com certeza que tem, ou conhece alguém que tenha, em 2017, passado por uma situação trágica de incêndios, já que eles arrastaram quase mais de metade do país. Portanto, convém que estejam atentos, efetivamente, a este debate. Agora, vamos passar, efetivamente, às perguntas. Vou começar só por fazer uma pequena introdução. Vou-lhes dar alguns números que eu considero muito graves e vocês, de certeza, se pensarem comigo, vão achar efetivamente a mesma coisa. Primeiro, sabemos que Portugal tem das mais altas produções primárias. Sabemos que 85% do território verde está nas mãos de privado. Pode ou não ser um problema. Vamos, entretanto, também perceber. Dois terços da variação da área ardida é explicado pela meteorologia. Já falámos há pouco o engenheiro, mas vamos voltar a este ponto. 20% dos fogos são reacendimentos. Também, a arder a esta velocidade, só para terem uma ideia e percebam a gravidade do problema, a arder a esta velocidade, em 50 anos, o país fica careca. As árvores que temos duram para 20 anos. Portanto, vocês, eu não sei a média das vossas idades, mas, se calhar, devemos preocupar-nos, eu, vocês, todos aqueles que estamos aqui com estes números. Posto isto, boas notícias ou não, é o que vamos perceber aqui com o adjunto. Desde o dia 1 de junho, no início deste mês, sabemos que o combate aos incêndios foi reforçado com mais 1.580 operacionais, mais 365 viaturas e mais 8 meios aéreos. No total, temos 8.187 operacionais, 1.879 viaturas, 40 meios aéreos, que são 3 helicópteros K9. Bom, a minha pergunta vai aqui para o lado direito. E a pergunta é muito simples. Isto vai resolver efetivamente o problema? Temos estes números ou isto é só mesmo para dizer que sim e depois na prática, quando chegarmos ao problema, não existe? Aquilo que eu posso dizer é: esses números foram deitados cá para fora pela Autoridade Nacional de Proteção Civil. Esses números, se forem corretos, é a nível nacional. Não vou dizer que são corretos ou incorretos. Aquilo que eu posso dizer é a nível de município e a nível do Conselho de Penafiel. O que eu posso dizer é que mantemos os mesmos. Temos uma equipa
desde 15 de maio até 15 de outubro, temos elementos preparados para as equipas de intervenção para o DECIR, para o dispositivo de combate a incêndios corais. De 15 de maio a 30 de junho tínhamos uma equipa de 5 elementos. Neste momento, de 1 de junho a 30 de junho, temos 7 elementos. Não sei se esses números são reais ou não. Podem, não, podem ser como podem não ser. Não tô... Partimos do suposto que são reais. Todos os meios dependem de todas as situações. Nós, no ano passado, por esta altura, se calhar tínhamos condições meteorológicas totalmente diferentes, por isso é que tivemos um incêndio de pedrógão. Se calhar com estas condições meteorológicas não vamos ter um incêndio de pedrógão, um incêndio tipo pedrógão nesta altura. Não quer dizer se calhar em julho, agosto, setembro, não possamos ter. Mas nesta altura, perante estas condições meteorológicas, posso se calhar dizer que não temos essa situação. O facto do ano de 2017 ser tão trágico, há quem diga que arder muito num ano significa que no ano seguinte o problema será maior. Isto é verdade. Já deu o que havia dado. Não, ainda podemos dizer, aquilo que estamos a dizer, e já estamos com eles há muitos anos, é que nós não nos podemos agarrar muitas vezes às questões políticas quando se vai fazer um resumo final dos incêndios florestais. O que interessa no final é temos tanta área ardida, tantos de elementos feridos, tantos mortos. Isto é o que conta. Depois, durante o período, ninguém quer saber o que é que se passou antes, o que é que se passou depois. O que vale são os números. E aqui estamos a englobar. Portanto, o que é que originou? Não, fica não, porque nós podemos ver, nós, se formos a ver o distrito de Porto, é o distrito que tem mais ignições no país. Podia só fazer, peço desculpa, eu não sei se vocês estão a perceber efetivamente qual é a diferença, efetivamente, de fraudes e ignições. Há quem faça alguma conclusão que queira não, fazer? Não, aquilo que eu quero dizer é o número de fogos, porque depois não vamos dividir isso, nós temos o total de ignições que temos. O total de ignições que temos no distrito de Porto é algo abismal. É algo que é o único distrito no país que consegue ter esse número. E consegue dar uma resposta muito efetiva ao problema. Pior foi aquilo que eu já falei na minha apresentação, é quando acontece 4 e 5 situações ao mesmo tempo. Aí depois, com o balanceamento de meios de um lado para o outro, o que é que acontece? Dispersa-se meios e não se consegue combater essencialmente o foco principal. Muito bem. Queremos plantear um microfone, portanto vocês sabem como é que isto funciona. Queria perguntar ao engenheiro qual é o plano municipal do engenheiro? O plano municipal de emergência é um instrumento que cobre as várias situações de emergência de proteção civil. Aquilo que nós temos especificamente para os incêndios florestais é um plano operacional municipal que acaba por congregar a estratégia no município nas várias vertentes, na parte do combate, na parte da vigilância, na parte da fiscalização e da dissuasão. Esse planeamento municipal acaba por agregar aquilo que é o dispositivo de combate por parte das corporações de bombeiros, que depois é também reforçado com os GIPs da GNR e com uma equipa municipal que constituímos para apoiar as ações de rescaldo. Tem que ter uma abordagem distinta, temos que olhar para os reincendimentos com outros olhos, porque falam em 20%, se calhar nós estamos com 40%, 35-40% de reincendimentos, e é desses reincendimentos que normalmente resultam os grandes incêndios florestais. Por isso temos que ter uma abordagem diferente, mais efetiva e mais cirúrgica naquilo que é a resolução do problema dos esquecimentos. Depois temos ao nível da vigilância a Rede Nacional de Postos de Vigia, que é coordenada pela GNR. Temos um posto de vigia da Rede Nacional que funciona 24/24 horas por dia, que está posicionado na Serra da Boneca. Temos depois outro posto de vigia, como o de Baltar, em Lousada, Castelo Paiva, Marco Canaveses, que acabam por garantir a cobertura e a vigilância
e a detecção dos incêndios nascentes, que depois fazem a ativação dos meios de combate. Por parte da GNR, as equipas de site dos postos territoriais que fazem a fiscalização e visualizam comportamentos de risco, e esse planeamento está todo articulado e planeado ao nível do plano operacional municipal que todos os anos se faz. Eu dava só aqui uma parte sobre aquilo que o adjunto esteve a falar. A questão dos meios que nós temos ao nível nacional. Eu expliquei-vos aqui 6 gerações de incêndios que de ano para ano aumentam de complexidade. E era importante que vocês percebessem qual é a resposta que o país tem relativamente àquilo que tem sido a maior complexidade dos incêndios. E aquilo, a resposta que nós temos vindo a dar de ano para ano não é mais do que trazer mais meios e melhores meios. Ou seja, nós temos um incêndio e metemos lá 2 carros, um incêndio não se apaga, metemos lá 5 carros, um incêndio não se apaga e pomos um helicóptero, um incêndio continua a não se apagar e pomos mais 2 aviões e vamos reforçando com mais meios, chegando ao ponto de termos 1000 bombeiros, conforme tivemos no ano passado, mais de 1000 vezes, no combate ao incêndio florestal. E na prática, esses mais meios não apagam o incêndio. Sabemos que pode acontecer, que há uma grande possibilidade de acontecer. Se vier a acontecer, o que é que há para fazer contrariar a situação? Seria muito mal se eu dissesse que não há solução. Tem que haver alguma solução, temos que inventar algo. Inventar não, temos que implementar alguma coisa. Nós conseguimos estimar facilmente qual é o potencial de grandes incêndios. E nós podemos mobilizar e empenhar meios, por exemplo, este ano, para cobrir áreas que identificamos como tendo maior potencial, mas sabemos à partida que se o incêndio se desenvolve em condições extremas, não vamos conseguir apagar esse incêndio. Aquilo que é necessário, e aquilo que estamos a caminhar ainda muito lentamente, passa por um lado por desenvolver o território do interior, ou seja, arranjar alguma forma de conseguir levar a que as pessoas se fixem nas regiões do interior e que se fixem no desenvolvimento de atividades que acabam por utilizar os recursos naturais e retirar. Isto é complexo. Claro, isto é um problema complexo. É preciso manter as pessoas no interior. Eu, por acaso, não me sinto bem nisso. Eu venho de São João da Pesqueira, não sei se alguém conhece. É uma região do interior alto, é muito complicado. Eu toquei na feira agora, não foi? Aqui a questão é que nós, eu falei que as primeiras gerações, as incêndios vieram de 70 a 80, que coincidiu praticamente com o início deste desenvolvimento no país, desenvolvimento esse que acabou por tirar pessoas do interior. E se formos a ver aquilo que é a população que temos no interior, uma população envelhecida, pouca população e envelhecida, que deixou de se dedicar àquilo que era a atividade primária e, como tal, deixou de utilizar os recursos que nós temos no interior, no desenvolvimento da sua atividade, e como deixamos de utilizar esses recursos, começamos a acumular recursos no meio natural, como tal floresta natural que temos aqui ao nível do país. E quanto menos atividade temos ao utilizar os recursos naturais, mais combustível, entre aspas, vamos ter disponível para arder. Como temos mais combustível quando vem o incêndio, arde mais. Por isso, o problema dos incêndios florestais é um problema tão grande ou ainda maior daquele da desertificação, do abandono dos meios rurais, da vinda das pessoas para o meio litoral. E só quando conseguimos resolver isso tudo é que nós iremos tornar sustentável, pelo menos, a diminuição do potencial de grandes incêndios florestais. Vamos passar aqui à doutora Milena, porque doutora diz, dizem, as regiões dizem, que a biodiversidade é fundamental para prevenir incêndios. É, de forma. Pela própria resiliência da espécie de povoamento florestal que esteja ali. Nós precisamos de florestas de vários tipos para beneficiar a sua correta gestão também. Há bocado estava a dizer, o Sr. Engenheiro já está a entrar num campo muito complexo, mas a prevenção de incêndios não é uma questão de gestão florestal apenas, é também de gestão social, económica, é um problema complexo. Não dá para dizer, não, isto é da gaveta do ordenamento do território e das,
dos bombeiros e da engenharia florestal. E isto é da conservação da natureza. E isto é das áreas sociais. Não, está tudo misturado, está tudo integrado e cada vez mais. Portanto, a desertificação, os problemas sociais, a falta de condições económicas das pessoas, o arruinamento do território, a própria gestão iniciava a dizer que temos 400 mil proprietários florestais. Isso por si só não é um problema, se eles estivessem devidamente agregados em áreas que os representassem e que gerissem o território a larga escala. Ninguém pode fazer combate a incêndios e gestão florestal em propriedades de 3 mil metros quadrados, que é o que nós temos, porta assim, porta assim. Portanto, e a biodiversidade está presente, obviamente, é um valor maior para todos nós e que garante também sustento e qualidade de vida para todos, e é também uma questão sempre ignorada nesta questão da gestão e prevenção de incêndios. Há uma palavra dos ambientais que foi proibida, aliás, a plantação se calhar já não vem a tempo. Em novas áreas, mas metade do país já está eucaliptizado. Portanto, todas as áreas potencialmente produtivas já estão cultivadas. Não é preciso mais. Pois, mas e agora, aqueles que existem? Há uma solução. É suposto tirá-los lá e plantar outra espécie? É suposto fazer um bom ordenamento. Há bocado eu dizia que os eucaliptais são pisos fabris. Tal como nós colocamos os parques industriais em áreas específicas, o eucaliptal, não vou negar, 3% do PIB vem desta indústria, então vamos negar que é algo muito importante, mas também não vamos negar que metade do eucaliptal é mal gerido e, como tal, é território que está desperdiçado, poderia estar ocupado com outros povoamentos mais rentáveis para as populações, mais sustentáveis para o futuro e, portanto, o que está errado é todo o planeamento e é uma política de curto prazo em tudo. Todas as políticas do ordenamento para a floresta são políticas de curto prazo e não se pode gerir uma floresta tal como se gera uma padaria ou uma fábrica. E é exatamente por aí que o ecossistema, portanto, fica mais pobre. Qual é? Quais são os efeitos a médio e longo prazo? Nós estamos a sentir. As próprias alterações climáticas são um acumular a nível global de todas estas más políticas. E em Portugal, tanto vemos os incêndios por si só são também um pouco a expressão um pouco o resultado dessas más políticas. Mas não são só os incêndios. Vemos também, por exemplo, depois do inverno, as cheias. Ou vemos as dragagens que são precisas fazer nos solares, nos rios, etc. Portanto, está tudo interligado. Tudo o que são as políticas de conservação e de qualidade de vida das populações estão interligadas com tudo. Não dá, como disse, não dá para pôr tudo numa gaveta. Portanto, tinha que ser mesmo uma reestruturação de fundo, de um investimento avultado, mas comprometido com o futuro e não com pensos rápidos nas situações. O investimento avultado, efetivamente, seria preciso? Seria, mas já estava a acontecer, está a acontecer nos locais errados. Vamos lá ver. Ninguém acha dinheiro desperdiçado em, por exemplo, fazer aqui um paralelismo, fazer campanhas antitabágicas, para evitar que as pessoas fumem mais, etc. Porque investimos 1 milhão numa campanha e o que é que vamos poupar? Que muita gente não fume e poupamos 35 milhões ou 1 mil milhões em cirurgias, em transplantes pulmonares, etc, etc. Ou seja, percebe-se aqui o custo-benefício. É um investimento inicial, mas vamos poupar o dinheiro no futuro. Portanto, aqui é igual. Há um investimento avultado inicial, que é o dinheiro que já se está a fazer nos pensos rápidos do controle de incêndios, em vez de fazer uma verdadeira prevenção ao longo termo. Portanto, na verdade, acabaria por poupar muito dinheiro às gerações futuras, se fosse algo realmente estruturado, mas que requer muita, muita coragem e vontade política, que ainda não aconteceu. Claro. Ok, obrigada, doutora. Agora vamos passar, até porque o tempo voa, e nós temos aqui, efetivamente, um tema que está programando, e nós temos que... Temos de andar, até porque vocês também não vão poder intervir, como sabem. A minha próxima pergunta é um bocadinho. Não é uma simpática, mas é uma opinião, no fundo. Acredita que há uma indústria do fogo? Vamos dizer, não posso afirmar isso que há uma indústria do fogo, mas posso afirmar, entre aspas,
que muitos dos fogos florestais têm mão criminosa. E nós vemos, basta irmos à nossa área de intervenção, aquilo que a doutora falou em relação ao eucalipto. O nosso principal problema, não vamos passar todo o problema para o eucalipto. O problema principal não é o eucalipto. O problema principal é o que se deixa depois do abate do eucalipto. O que é que acontece? As pessoas, os madeireiros e afins, levam o eucalipto, mas toda a rama e todos os braços do eucalipto ficam no terreno. E isso depois, com 30 graus, 35 graus durante o verão, carga térmica bastante elevada, os bombeiros chegam lá até início, depois que o engenheiro falou da situação dos rescaldos, os bombeiros chegam lá até a Pairo, mas depois nós somos, de braço, somos tipo saltimbancos. Porque assim, se for nesta fase o incêndio é extinto, os bombeiros ficam lá mais um bocado, depois até passar um bocado dão uma volta, e o que é que acontece? Se houver um reacendimento, facilmente é extinto. Mas muitas vezes estamos num incêndio e já estamos a ser chamados para outro. E o que é que vamos fazer? Aquele fica apagado, pensamos nós. Mas o que é que acontece? Enquanto vamos para outro, aquele vai reacender. E foi aquilo que eu falei, quando reacende, não reacende num ponto só. Se reacender só num ponto, muito bem. Mas reacende... Reacendimentos. Em relação também só a uma deixa, aquilo que falaram totalmente sobre o incêndio do Pedrão e fora da capacidade de extinção. Muitas vezes nós estamos num incêndio desse, e eu posso dizer que já tive um incêndio de Monchique, e na fita de tempo, que é no que é restado o número de elementos que estão no teatro de operações, na fita de tempo tinha 1.600 elementos. E não é uma chega para a opinião pública, nem para a imprensa, mas o que é que muitas vezes os senhores presidentes da Câmara e eu querem é meios no terreno. Mas num incêndio desses, nós podemos colocar lá 1.000 homens, 2.000 homens, mas se nós virmos o incêndio em si, andam a trabalhar 200. O que fica bonito para a imagem é, estão aqui 1.000 homens, mas fomos ver efetivamente onde é que eles andam, e vem mais um grupo de reforço de Lisboa, vem mais um grupo de reforço do Porto, vem mais um grupo de reforço de Viana. Ok, tudo bem nesses grupos de reforço, mas alguém já pensou que os homens que andam no terreno há 24 horas, tirá-los do terreno e pô-los a descansar, nem que seja 12 horas, que é o suficiente, ou dar-lhe um banho, tomarem um banho, uma refeição quente e descansar 12 horas, mas não. Quando as coisas estão muito complicadas, o que é que se faz? Sai um grupo de reforço do Porto em direção a Coimbra, chega lá, a primeira coisa que fazem, sabem o que é? É pô-los no combate. E estamos a falar do Porto para Coimbra, agora imaginem de Lisboa, virem carros, muitas vezes, carros de combate que não passam dos 90 km a hora, ir para Bragança ou Vila Real. A primeira coisa que podiam fazer esses homens era chegar lá, dar-lhe uma refeição quente, dar-lhe um banho e pô-los a descansar para eles entrarem no combate. Mas sabem o que é que acontece? Vamos a trabalhar logo. E quem é que pode tomar essa decisão? Ninguém nos bombeiros. E depois é assim, essa decisão devia de ser passada pela Autoridade Nacional de Proteção Civil. Mas eu percebo, se eu fosse comandante da zona de Lisboa, se chegasse a Bragança, visse aquilo tudo a arder, vocês acham que algum comandante tem, entre aspas, a lata a dizer assim, não, nós agora vamos descansar que nós tivemos uma viagem. Há outras entidades que eu não vou entrar por aí, que trabalham das 8 às 5. 8 às 5, e vocês lerem a comunicação social, trabalham das 8 às 5 ou fazem 90 minutos de intervenção. Ao fim de 90 minutos, se esse incêndio não estiver extinto, ficam os bombeiros ou ficam os elementos da fé. Mas há outras entidades que ao fim de 90 minutos abandonam o terreno, estejam o incêndio como estiver. O incêndio em ataque inicial é para esse elemento. Em ataque ampliado passa para a esfera dos bombeiros voluntários, para a esfera da fé, da Força Especial de Bombeiros e para a esfera dos apelos forçais. Só passa para ataque ampliado para essas outras entidades em situações muito extensivas. Muito bem, muito obrigada. E eu não vou entrar também quero ouvir a sua opinião acerca desta notícia de fogo e talvez também comentar aquilo que depois no futuro.
indústria do fogo. É, isto é como em tudo. É, há sempre oportunidades de negócio, há sempre alguém que lucra com o prejuízo do outro. É, eu não acredito, sinceramente, que haja um fenómeno de terrorismo, conforme se fala, uma rede terrorista a incendiar as serras e os montes de Portugal, eu não acredito. Enquanto isso, estou seguro de que não há esse fenómeno. Exatamente à indústria que gira em torno do fogo, é como em todos os setores. Há a questão da saúde, tudo aquilo que gira em torno do negócio da saúde. A questão do fogo é um facto. Há muita gente a lucrar, a parte de que os bens aéreos que têm ainda vai ser falado, é reconhecido que nós estamos reféns daquilo que são as condições que nos impõem para podermos ter bens aéreos, isso é um facto. Mas aí vai da questão do mercado e pode haver essa cartelização das entidades, das empresas que prestam serviços de ataque com bens aéreos, em que levam que o mercado nos canalize para a contratação de determinados meios por determinado preço, que se calhar não eram os mais razoáveis de podermos ter. Mas, estamos a colocar pensos rápidos no nosso território para garantir que, se ocorrer um incêndio, nós vamos proteger melhor as pessoas que cá estão. Vamos, não são intervenções para reduzir o potencial daquilo que é o incêndio. A questão das limpezas ajuda e contribui muito para poder libertar meios de combate, para em vez de estar a defender ou empenhar tantos meios a defender pessoas e bens, que possam empenhar esses meios a fazer o próprio combate. Aquilo que gira em torno das limpezas, para já as limpezas, acho que até é um disparate aquilo que está a ser exigido às pessoas, ou seja, caiu-se na maluqueira de estar a exigir tudo mais alguma coisa, quando na prática, se calhar, com metade daquilo que estamos a exigir era suficiente para as pessoas garantirem a proteção dos seus bens. Vou falar da questão do negócio. É complexo. Acaba por ser uma resposta política. Ou seja, o enviar mais meios não é mais do que demonstrar que o Estado está a ter capacidade para lidar com um problema complexo. E a resposta que o Estado dá é no envio de mais meios. É óbvio que há aqui uma abordagem, ou seja, a principal força de proteção civil do Estado acaba por ser uma força voluntária, que são bombeiros voluntários, apesar de já termos algum profissionalismo em algumas áreas. Isto não quer dizer que quem está mal são as outras entidades, não, de forma alguma. As entidades que intervêm no sistema, como por exemplo a GNR com os GIPs, que têm horários de empenhamento e que fim desse horário que são retirados dos incêndios, isso sim deveria ser boa prática, e é boa prática. O que não é boa prática é levarmos a que bombeiros voluntários sejam empenhados durante o tempo que são empenhados e nas condições em que eles são empenhados. E isso sim é que tem que mudar, não pôr aqueles que estão a trabalhar bem para eles a trabalhar mal e começamos agora a trabalhar todos mal. Não, nós temos que caminhar para um empenhamento mais profissionalizado dos voluntários que estão disponíveis, que é, eles podem combater durante X horas e são efetivos durante X horas, devem ser retirados de um posto de
teatro de operações para se recuperar e para se restabelecer, para depois poderem ter uma intervenção mais efetiva naquilo que é o combate que se espera que façam. Por isso, é um facto que isso deveria acontecer, mas não consideramos que os outros é que estão a fazer mal, não. O sistema em si, assim, do voluntariado, é que está a ser mal implementado. Estamos quase a terminar. Temos mais Para fazer. A minha pergunta agora vai um bocadinho relativamente ao projeto que foi premiado internacionalmente com o modo de poder prestar para todos. Queria dizer, após 4 anos de ter implementado esse projeto na área de prestar, quais são as diferenças que efetivamente resolviu? Resolveu não no seu local de criação. Portanto, este projeto iniciou-se na Mata Nacional do Bursaco, onde eu não tenho qualquer relação neste momento. Agora sim, são vocês. Ainda cá estão? Olá! Estiveram atentos? Sim. Em situação de incêndio, vocês sabem como agir? Como é que te chamas? Beatriz. Beatriz, qual é o teu comentário e a tua pergunta? Isso dos incêndios, são pessoas que metem fogo, as coisas ou isso passar na zona? Eu vou falar da parte que é explicável do fogo. E vou-vos pôr isto de uma forma muito simples. Vocês na escola de cidade segunda, penso eu, já terão falado no triângulo do fogo. Ou seja, quais são as 3 variáveis que são necessárias para poder ser gerada uma chama? Então, o que é que nós precisamos para ter o fogo? Precisamos do combustível, que é aquilo que vai arder. Precisamos do comburente, que é o oxigênio que provoca a reação química para provocar a chama. E depois precisamos de uma fonte de ignição. E isso é explicado nas vossas aulas de química e é facilmente transposto para aquilo que é o início de um incêndio. Para nós termos um incêndio, nós precisamos do combustível, que é a vegetação que vai arder, e essa está disponível no território. Precisamos do oxigênio, e ele está disponível em todo o nosso ar respiramos, por isso temos o combustível e temos o oxigênio, e a única coisa que faz falta para poder haver o fogo é uma fonte de ignição. Sem essa fonte de ignição, o fogo não começa. E essa fonte de ignição pode ter várias causas. Pode ser de origem natural, como por exemplo uma descarga elétrica de um raio, de uma tempestade, ou seja, isso pode provocar uma ignição. Pode ter uma causa negligente, que é resulta do uso do fogo que não tinha como propósito provocar um incêndio, e aí estamos na questão dos incêndios que resultam das fogueiras ou que resultam do pegar no isqueiro. Não, mas o isqueiro já é outra semana. E depois vamos àqueles incêndios que começam de forma propositada, que esses sim têm como objetivo provocar dano ou provocar um prejuízo. Mas na prática, o incêndio só começa em 98% das situações quando há a intervenção humana com algum tipo de fonte de ignição, seja ela negligente ou seja ela propositada, como é o caso do incêndio. Já agora, eu não sei se quer comentar o facto de ser possível criar um como é que isto vai funcionar na cidade, esta alerta do SNS. Isto na prática foi mais uma medida que o Estado, ou seja, que o Governo decidiu implementar como resposta àquilo que foram as debilidades encontradas nos grandes incêndios que tivemos no ano passado. O sistema em si é simples e não é mais do que sempre que for atingido ou decretado determinado nível de alerta, é comunicado às operadoras de comunicações para enviarem uma mensagem por difusão celular, ou seja, todas as pessoas que estiverem ligadas em determinadas zonas do país recebem automaticamente uma mensagem. Isso tem vantagens, mas aquilo que me coloca a mim dúvidas e vai um pouco de encontro àquilo que não é a nossa preparação para o risco, ou seja, tudo bem, nós vamos receber uma mensagem, mas é que capacidade é que teremos para
desencadear o quê, como e quando. Ou seja, eu recebo uma mensagem, o que é que eu faço? Que uso é que eu dou à informação de que existe um grande incêndio e que eu tenho que fazer algo, mas o quê? E isso vai um bocado da falta de cultura de segurança que nós não temos, da falta da educação para o risco, que nós ainda estamos muito timidamente a dar ao nível das escolas, por exemplo, no sentido de capacitar as pessoas, ou seja, começar desde já a capacitar os jovens para estarem preparados para o risco, que é, se eu estou numa zona de risco, o que é que eu tenho que fazer? Tenho que fugir, tenho que sair de casa? É uma boa questão, até para perguntar se vocês sabem o que têm que fazer. Se receberem hoje um SMS no vosso telefone a dizer que está a acontecer um grande incêndio florestal no sítio ou na zona onde vocês estão, o que é que vocês têm que fazer? Se devem sair de casa, se devem ficar em casa, se devem proteger alguma coisa? Estás a receber uma mensagem que é de um sistema oficial de alerta e de próprio. Mas a ser verdade, e há possível se receberem. Na operadora. É possível que seja. O que é que vocês fazem? Vocês, por exemplo, a situação de drogas foi algo. Algo que nós sabemos muito o que fazer ou não, mas na prática, no momento, podemos todos, a ideia de vamos fugir ou vamos para trás, ficamos aqui e aquela sensação de várias reportagens de alguém que saía de casa e se calhar se tivesse ficado, teria sido mais melhor, não sei. Portanto, vocês fugiam. Estava em casa, ia para o outro. Se não fosse aquela situação da estrada de 361, o número de mortos era bastante reduzido. Quer dizer que toda a gente morreu, entre aspas, a maior parte morreu no caminho de fuga. Exato. A minha dúvida é se estes alertas, se tiver definido um caminho de fuga, ou um local de concentração, se não vão despoletar o pânico. Era aquilo que eu ia chegar, e depois muitas vezes vemos na América o que é que eles fazem. Eles têm os caminhos previamente definidos, quando há os grandes incêndios de Califórnia, Texas e assim, quando sai tudo em volume, toda a gente sabe qual o ponto de partida, qual o ponto de chegar. O que é que aconteceu lá? Agora estamos a falar em instituições, que não vamos aqui falar aqui quem culpa que não tem. Se as pessoas tivessem ficado todas em castigo da esquerda, juntar por cima, se calhar ninguém morria. Mas a ordem que havia na altura foi caminho de fuga ou caminho em direção ao IP8. E toda a gente levou aquele caminho. Na prática, não me acredito que tenha havido ordem para as pessoas saírem. Na prática, aquilo foi quase um efeito de contagem. Os primeiros começaram a sair, os outros foram atrás. Isto é complicado, ou seja, como é que nós de um ano para o outro conseguimos incutir nas pessoas qual o comportamento que devemos ter sem lhes explicar ou sem as conseguir levar para o domínio daquilo que são os impactos de um incêndio, por exemplo, na casa onde vivem. Quantos de nós é que já olhou para a nossa casa e já tentou avaliar se estamos protegidos relativamente à ocorrência de um incêndio florestal que venha no sítio próximo da nossa casa? Isso é frequente acontecer. Ou seja, se acontecer um incêndio florestal na floresta mais próxima que eu tenho, junto à minha casa, será que eu estou protegido ou não estou protegido? Se começar a arder, o que é que eu devo fazer? Fechar persianas, abrir as portas, sair, regar a relva, tirar o carro, pôr o carro na garagem, o que é que eu faço? Não há uma explicação, nem uma cultura de segurança para explicar às pessoas e ensinar às pessoas que, no caso de Portugal, nós até nem estamos muito mal servidos naquilo que diz respeito ao tipo de construção que temos. As nossas habitações sendo construídas de alvenaria estão, por si só, muito mais protegidas do que aquele tipo de construções em madeira dos Estados Unidos. Ou seja, o comportamento mais seguro acaba por ser ficar em casa e fazer o confinamento das pessoas nessa casa. Porquê? Porque tem
paredes que as protegem, têm recursos de água que muitas vezes são suficientes para proteger a própria habitação, e isso deveria ser num plano mais abrangente do que dizer que vamos enviar uma mensagem que vai acabar por gerar o pânico, vai acabar, se calhar, por levar à fuga e demandada das pessoas que estão em determinada zona para zonas ainda de maior risco, e isso é o que falta. É o extra. Então, extra que é o extra mais importante que não foi consolidado. E outra coisa, em quase todas as casas rurais têm um campo à volta. E isso é meio que me andar para proteger a habitação. Isso é um acrescento daquilo que foi a investigação das mortes que resultaram destes grandes incêndios. Uma parte das pessoas morreram fora das suas casas ou em caminhos de fuga, por isso. A mensagem a passar deveria ter sido sempre confinar até que alguém diga que tem mesmo que sair ou até que alguém vá buscar e que as leve por um trajeto seguro para algum ponto neste tempo. Sim, eu queria acrescentar que em maio, no presente mês, foi posto em prática com um plano que são pessoas seguras, aldeias seguras, que foi investido pelo governo. Criaram um oficial de segurança que ele iria alertar a Proteção Civil e alertar as pessoas e de casa em casa alertar e que iam criar refúgios com kits de sobrevivência, nomeadamente com rádio, com uma série de equipamentos. E eu pergunto-me até que ponto é que isso também pode ser viável, uma vez que uma pessoa em caso de incêndio não vai ter tempo de alertar toda a população ali à volta e isso não pode causar o pânico. Aquilo que eu posso dizer, o que foi feito aqui no Distrito de Porto foi testado na outra semana numa aldeia de Marão. Isto, estamos a falar em aldeias não 200 nem 300 pessoas, é em aldeias 50, 60 pessoas. Facilmente o elo de ligação para essas pessoas muitas vezes é o presidente da junta ou o elemento mais representativo daquela cidade. Sabe onde são os terrenos de todas as pessoas, sabe onde é que eles moram todos, facilmente conseguem aglomerar. Se vai ser eficaz ou não, está testado no papel. Ou está testado numa simulação. Na prática ainda não temos nada que diga assim, resulta. Vamos querer que aquilo resulte, se numa situação de emergência, que resulte. E o ideal era nunca ser posto em prática. Mas sei que no Distrito de Porto foi testado, tem sido testado um por distrito. No Distrito de Porto foi uma aldeia mais longínqua do Amarante, que não há rede da Cires, que nem a rede de telemóvel, foi uma destas aldeias que funciona mesmo, tipo antigamente. Pois, não, eu acho que também lá se vai esta questão das SMS e não havendo, não me engano, se vai a teoria. Para terminar, porque estamos mesmo ali a desenvolver o que está a dar. Queria só uma coisa, você tem que fazer ideia de quanto tempo agora temos para aprendermos a tratar da diferença de falta de fome, de maneira a voltarmos a ter, pelo menos, uma resposta sobre a fome. Isso não é uma pergunta fácil. Se formos a ver, comparando com outras áreas da educação para a cidadania, por exemplo, a separação para a valorização dos resíduos, ou seja, a dita reciclagem. Já estamos, se calhar, há duas ou três gerações a trabalhar essa matéria e ainda muitas pessoas não reciclam. Portanto, e é um comportamento doméstico muito mais simples do que toda a estrutura do ordenamento do território e da gestão florestal. Portanto, não é uma pergunta fácil num país como o nosso que ainda não apostou verdadeiramente na gestão correta da floresta. Acontecer para nós, para os jovens, para todos percebermos que podemos mudar, melhorar. Bem, se este último verão não foi suficiente para o que é que tem que acontecer, mais tragédia do que aconteceu, não é possível, portanto, é preciso educar. Mas educar, não estou falando de educar os jovens e as crianças, estou a falar também de educar os governantes e os stakeholders, as partes interessadas e os decisores. E os decisores não são só os políticos, são também os proprietários florestais. E, portanto, é preciso envolvê-los em todos os processos. É um processo muito demorado, não podemos desistir dele, obviamente, mas há muitos bons modelos a seguir. E outros
países que também são florestados e que gerem corretamente a sua floresta. Obviamente a orografia do terreno e o clima é diferente, mas há modelos que podem servir de inspiração. Portanto, é preciso uma educação lá que é transversal a todos os setores. E leva muito tempo, décadas. Mas começarmos agora com este tema. Sim, sim, os jovens, claro, se vão ser decisores daqui a 15 anos, portanto. Depois, porque daqui a 20, não, nós temos conjugado. Isto é uma máquina, pode se calhar, não é bem assim, mas... Depende da floresta. A floresta de produção tem ciclos, às vezes, de 8, 9 anos, portanto. Nem é algo perceptível. A floresta deve ser gerida há muito tempo, porque uma floresta verdadeira leva 50, 80 anos a ser criada. Falar de floresta há 10 anos não é falar de floresta, é falar de indústria. Bem, vamos então finalizar este painel, dizer que obrigado por vossa atenção, pelas vossas questões. Quero agradecer também ao Desmontor, José Silva, ao Movimento da Universo e à doutora Milene. Espero que estejamos, e pelo menos eu vou sair daqui a saber quais são os pontos que se houver um exemplo, que é para mim, estamos aliados de. Vou ser, não sei de casa, mas se acontecer alguma coisa, eu não tenho coisa, digo que afinal ia ter saído, não sei. Não sei, talvez. Nós estamos a brincar com a situação, mas é uma situação muito delicada, muito complexa. O último painel, moderado pela Ana Regina, vai falar exatamente sobre as políticas que estão a funcionar bem ou não. A seguir temos a saúde, portanto, fiquem connosco. Obrigada, foi um gosto enorme também estar aqui com vocês, com este painel. Obrigada a todos. E agora é aquela parte em que vocês podem aplaudir, só para nos sentirmos mais.